disponibilizei, mas amanhã a gente confere. É, tem aquele capítulo 1 de Florosan, comunicação de dados de Florosan. Recomendo então que vocês todos leiam o capítulo 1. Claro que o capítulo 1 também está resumido naquela apresentação que eu trabalhei nas últimas duas aulas. Mas vocês precisam ler porque a base, os conceitos básicos da lei de redes, vocês vão ver nesse capítulo 1. Tem também algumas atividades que eu vou disponibilizar no EAD para vocês responderem. É baseado no próprio livro de Florosan, vocês vão ter lá, são 22 questões, resposta rápida, uma, duas palavras, vou marcar a correta, a opção correta. Então vocês, por favor, leiam o artigo de Florosan. Então, modelo OSI, MMOSI. Por que que existe? Qual é a sua importância? E qual é o fundamento desse modelo para o estudo das redes? Vocês vão ver que até mesmo um curso bem rápido de redes, às vezes voltado para a prática, vai citar o modelo OSI. Então a gente vai passar rapidamente hoje por este modelo. A gente também vai observar se ele tem relevância em termos de políticas da padronização de telecomunicação, que é o caso, por exemplo, do Brasil. Vamos ver também um pouco de cada uma das camadas. Lembrando que o nosso foco nessa disciplina é atingir a camada 3 e também o modelo TCP. Então a gente já falou algumas vezes aí sobre o modelo. Pessoal, se tiver alguma dúvida, pergunta, tá? Ainda estamos naquela fase de muita teoria, mas eu vou tentar passar de uma forma bem simplificada para a gente ir adiantando e já começar a desenvolver algumas atividades em cima de conteúdos que nós estamos estudando no momento. Então, camada de aplicação, aquela que o usuário interage, não só o usuário. Os softwares também interagem com o modelo OSI de alguma forma, tanto executando alguma tarefa própria, nativa do software, como também alguma tarefa automatizada. Então você pode ter esse acesso ao modelo OSI na camada de aplicação, tanto por usuário quanto por sistemas. Entenda o sistema não somente como um software, mas um conjunto para um propósito específico que consome recursos da camada de aplicação. Então a camada de aplicação, em síntese, é o browser, é o cliente que você utiliza para colocar um arquivo à disposição de outro usuário, ou quando você consome e acessa esse arquivo, transferindo ele de um computador para outro, pode ser o seu computador, o computador remoto, ou o caso contrário. E aí as outras camadas, observem as setas, elas estão indicando que existe aí uma sequência, um encapsulamento, quando cada uma das camadas adiciona os seus cabeçalhos a fim de, no final, compor toda a sequência que vai ser transmitida entre os dispositivos que existirem entre o host de origem e o host de destino. Às vezes essa comunicação ocorre no mesmo computador, pode ser também envolvendo computadores na mesma rede e pode envolver computadores que estão em outra rede. Quais os objetivos então da criação do modelo OSI? Primeiro, para que os sistemas pudessem comunicar-se entre si, interoperabilidade. Imaginemos aí os fabricantes criando padrões diferentes e não terem condições de trocar essas conexões. Computadores, fabricantes diferentes, sistemas diferentes. Uma característica importante é a questão dele ser aberto. Ele é aberto, por isso você tem acesso à informação, sabe como ele funciona e tem documentação disponível. Portabilidade de aplicação, isso é extremamente importante. Então, se você desenvolve a questão, por exemplo, do software ser multiplataforma. O software multiplataforma, você vai rodar ele na plataforma Microsoft Windows,
ou na plataforma Unix ou Linux, né, derivações do Unix, Linux, ou outros sistemas, você vai conseguir consumir todas essas funcionalidades da conectividade, ou seja, da rede, seguindo os padrões OSI. A capacidade também de você trabalhar com dispositivos em escalas variáveis, dispositivos móveis, desktops, servidores, computadores de grande porte. Os objetivos. Para atingir esses objetivos, esse padrão foi definido, não foi imposto, ou seja, não é uma ordem que você tem que seguir, mas ele passou a ser uma referência, principalmente por ter uma abrangência internacional. Por isso que eu falei da leitura lá do primeiro capítulo de Fogãozão, onde ele fala dos órgãos, ou seja, das entidades importantes para definir os padrões. Então a gente dá uma revisada rápida. Então o OSI traz algumas vantagens. Você não está preso a fabricantes, como antigamente. Você tem acesso rápido a diversos tipos de tecnologias. E o investimento, obviamente, fica mais satisfatório do que as pesquisas que são feitas para desenvolver tecnologias. O modelo OSI beneficia todo mundo que utiliza esse modelo. Está aí o desenho do modelo OSI. Aqui nós temos um cenário envolvendo aqui um padrão desktop, uma estação de trabalho. Ali você tem uma conexão, e a gente vai trabalhar muito agora com esses padrões, esses desenhos, esses diagramas, e esse símbolo aí onde está representado por X25 representa, na verdade, uma nuvem de conexão. Então é como se você estivesse encapsulando ali toda a infraestrutura, todo o cenário de conectividade para você acessar um dispositivo remotamente. Quando se fala em X25, é um antecessor de uma rede que a gente vai estudar mais tempo, que é o Frame Relay. O que é o Frame Relay? Basicamente, uma rede que transporta pacotes e que você consegue ter acesso mais fácil às redes. Você tem uma característica muito importante, que é você utilizar o circuito, o link, por diversos usuários, o que significa uma redução de custos. Então, as redes de pacotes, antes da internet ter tomado conta dos cenários corporativos, era basicamente a rede contratada para você acessar grandes sistemas. Sistemas de proteção ao crédito, acessar sistemas bancários. Os governos, nas diversas esferas, sempre utilizaram, de alguma forma consumiram essas redes de pacotes, ou disponibilizavam acesso às informações por meio dessas redes, acessando, né, o usuário poderia acessar computadores de grande porte. Pessoal, isso parece tão distante da gente, mas não está tão distante. Ainda existem bancos que utilizam redes de pacotes, mesmo que o usuário tenha à sua disposição uma estação de trabalho comum. A estação de trabalho, onde você tem um gabinete, monitor, teclado, mouse, que a gente considera hoje como uma estação inteligente, capaz de processar e capaz de armazenar dados. Esta estação, que funciona de forma autônoma, ela consome uma rede para acessar um sistema bancário, podendo utilizar uma rede de pacotes, que é uma derivação do X25. Então os bancos utilizam emuladores. Na verdade, você tem um software que vai consumir essa rede, vai acessar, vai conversar com o protocolo adequado, você vai ter uma interface. Normalmente essa interface não é uma interface gráfica, é uma interface texto, e o usuário vai preencher os dados. O Banco do Brasil trocou recentemente os sistemas, mas ainda existe aplicações legadas no Banco do Brasil que funcionam assim. E, por exemplo, o Banco Santander ainda tem uma infraestrutura funcionando com o mainframe e utiliza uma rede de pacotes para transmitir esses dados. Muitos bancos ainda utilizam. Não sei se vocês ouviram dizer, alguns talvez tenham, digamos assim, encontrado esse cenário no seu dia a dia. Boa parte de vocês talvez não tenham
nem sequer ouvido falar. Vocês ouviram falar no bug do milênio? Quem ouviu falar no bug do milênio, por favor, levanta a mão. Tá. Quem não ouviu, bug do milênio, basicamente foi uma preocupação, né, chamou-se na mídia de bug do milênio, uma preocupação com a virada do século. Ou seja, estava todo mundo armazenando informações, 1999. E teria que mudar na virada para armazenar 2000. Mas por que que isso chega a ser um bug? Porque boa parte das aplicações, principalmente de alguns sistemas desenvolvidos, por exemplo, em COBOL, e que você não tinha banco de dados relacional, o pessoal do quinto período já sabe que tem banco de dados relacional, não tinham sistemas de gerenciamento de banco de dados, e as aplicações eram escritas em linguagens mais básicas, e aí uma linguagem que tinha uma, digamos assim, um padrão comercial muito utilizado foi o COBOL, e você tinha que escrever dentro do próprio código da linguagem, você definia como você ia armazenar os dados. A definição da estrutura de dados estava no código da linguagem. Você definia variáveis para armazenar esses valores durante o manuseio, e esses valores eram gravados no arquivo de dados. Como era uma época, né, década de 70, muitas aplicações envolvidas na década de 80, tinham, a limitação que você tinha era de armazenamento, também de processamento, mas principalmente de armazenamento. Porque você tinha um sistema capaz de suportar muitos usuários, que geralmente consumia algum tipo de conexão de rede, ou até mesmo uma rede de pacotes, e que você precisava economizar o máximo possível de dados. Então, o que os programadores faziam? Quando iam gravar a data, eles colocavam só dois dígitos para armazenar o ano. E aí, 99, ele colocava só lá, 99. Quando mudou para 2000, ele ia armazenar 00. Mas esse 00 representa ano 2000 ou 1900. Então, alguns softwares já estavam parametrizados para entender que quando fosse 00, seria 2000 e não 1900. E esse bug, se não fosse resolvido na virada, ou em alguns sistemas, já começava a apresentar problemas alguns anos antes. Por exemplo, quando você estava armazenando contratos e você tinha que colocar a data final do contrato de financiamento, alguns sistemas já tiveram problemas que foram surgindo à medida que foi necessário armazenar datas a partir do ano 2000. Então, o bug do milênio é uma representação, aí, um fato, né, que chamou a atenção e está associado à evolução da tecnologia, dos recursos de hardware e software nos últimos anos. Então, às vezes, a gente pensa que isso está muito distante, mas não está. Ainda existem sistemas que foram parametrizados para interpretarem as datas, toda vez que fosse 00, fosse maior que 2000. Em algumas situações, esses sistemas ainda têm conflitos para você definir se é 2000 ou se é 1900. Então, basicamente, esse modelo, esse desenho aqui, representa diversos sistemas comunicando. Aqui nós temos uma rede Ethernet. A rede Ethernet, eu vou falar rapidamente hoje o que é a rede Ethernet, mas a rede Ethernet surgiu com os cabos coaxiais e o cenário de topologia de barramento. Então você tinha um computador trocando informações com computadores próximos em uma rede local. Característica fundamental da rede Ethernet: ela tem uma velocidade muito boa. Então hoje a rede Ethernet você pode trabalhar com fibra ou com cabos par trançado com desempenhos de gigabits, 10 gigabits, e alguns padrões que estão chegando já com a proposta de trabalhar até 100 gigabits utilizando cabos par trançado. Claro que em uma construção diferente, mais sofisticada, e equipamentos mais sofisticados. Mas o importante de observarmos aqui é o seguinte: esta rede Ethernet, ela contempla até uma determinada camada do modelo OSI. Então é extremamente importante vocês saberem
todas as camadas e o papel de cada um. A princípio pode parecer difícil de lembrar, difícil de colocar em ordem, mas quando vocês entenderem como funciona, vocês vão perceber a importância de cada camada e vão entender, conforme a tecnologia que vocês estão lidando, surge no cenário, você vai saber o seguinte: olha, esse problema está associado a um protocolo de uma camada lá embaixo ou a um protocolo de uma camada superior. Isso vai ajudar principalmente no diagnóstico de problemas. Então nós vamos, ao longo do estudo da camada 2, identificar o que, que acontece com o sistema de comunicação de dados quando uma informação está sendo transportada até a camada 2. E quando também você tem situações de encapsulamento de protocolos. Ou seja, você precisa utilizar uma rede que já existe, antiga, para transportar informação de um protocolo mais recente. Então, o conceito básico é encapsular. Você vai conseguir colocar essa informação dentro dessa estrutura de rede que vai funcionar. Então, aqui tem uma LAN e uma WAN ligando aí a partir de uma rede de pacotes. Bom, conjunto, máquinas distintas que possam se comunicar. Então, o que que OSI permite? Olha, qualquer dispositivo que foi desenvolvido dentro desses padrões previstos por OSI são capazes de comunicar. As 7 camadas. Por que que são 7 camadas? E não 5? O modelo TCP, a gente faz uma analogia com OSI, associando aí 5 camadas. Alguns autores falam de 4 camadas, força um pouquinho, mas em linhas gerais, houve um estudo e o objetivo principal era de definir camadas suficientes para que você tivesse uma abstração eficiente para cada camada e ao mesmo tempo você não tivesse também camadas em número exagerado, que a gente pode até assustar a princípio, 7 camadas pudesse ser muito, mas a gente vai ver que não são muitas camadas. A adoção desse padrão é internacional. Então olha que interessante, como que isso é organizado em termos políticos. Você diz, o que isso tem a ver com política? Olha, política, por exemplo, de adoção de tecnologias, ou de um país trabalhar com esse padrão. Existem casos de países que seguraram durante muito tempo a padronização dos sistemas de comunicação. Então eles tiveram aí um retardo no desenvolvimento de tecnologia, principalmente acesso a tecnologias envolvidas em outros países. Então esse padrão COSIC define um protocolo de nível internacional. A gente vai ver que até no Brasil existiu um ato do governo para adoção desse padrão. Então está aqui, ó, perfil OSI do governo brasileiro. Para a gente entender, olha, o governo, a partir de uma comissão técnica, a gente tem uma comissão que define os padrões. Existem padrões da indústria, padrões do comércio, padrões de telecom, os órgãos internacionais que definem os padrões, os subsidiários ou os órgãos internos, de cada país, de cada nação, que estão associados a esses órgãos definidores de padrões. E existe o governo, enquanto autoridade para definir a adoção ou não. Essa adoção significa, por exemplo, que uma indústria, quando for desenvolver a tecnologia, ela tem um referencial aprovado pelo governo. Então, o governo brasileiro definiu, a partir de um decreto, em 1992, que o modelo OSI fosse adotado nas telecomunicações, nas redes, na comunicação de dados em território nacional. Então essa questão do número de camadas, ele foi planejado, não foi algo que surgiu sem necessidade e muito menos com o objetivo de comunicar. Pelo contrário, o objetivo fundamental é simplificar e também definir responsabilidades. Essas responsabilidades de acordo com cada um dos fornecedores
ou consumidores de recursos. Bom, uma camada usa o serviço de outra camada. Ela precisa se comunicar. Então as camadas precisam, na verdade, prestar serviços uma para as outras. Uma vai prestar serviço para outra, e para outra, e para outra, e assim consequentemente vai existir aí uma comunicação entre as camadas. Então veja bem, ela presta serviço para a camada de cima. Então a camada física presta serviço para a camada de enlace, a camada de enlace presta serviço para a camada de redes, e a camada de redes presta serviço para transporte, e assim sucessivamente até a camada de aplicação. Essas informações vão ser trocadas com o propósito de saírem de uma aplicação e chegarem em outra aplicação. Então ela vai descer e depois ela vai em outro sistema subir e vai levar a informação até a camada de aplicação. Existem algumas pequenas diferenças em termos de serviço entre as camadas que nós vamos ver. Então, voltando à imagem inicial do modelo OSI, e agora a gente pode relembrar as camadas. Deixa eu fazer um teste aqui. Pessoal, vocês já conseguem mentalizar todas as camadas ou ainda não? Então, a camada física está embaixo. O que está associado à camada física? Cabo, interface de rede, dispositivo, meios físicos. Está lá na camada física. Depois tem a camada de enlace. A camada de enlace, ela tem como propósito fazer a conexão entre o meio físico e entregar para a camada que encontra os caminhos onde a informação tem que seguir, que é a camada de rede. Então a camada de enlace vem acima da camada física. A camada de enlace é uma camada especial porque, ao mesmo tempo que ela tem acesso a protocolos e padrões físicos, ela também tem padrões lógicos que compõem a rede. Então, rede é basicamente modelo matemático numérico. Enquanto que a camada física, você tem um equipamento e tem um padrão de identificação. Hardware. Lembra de camada física associada a hardware, equipamento, cabo, equipamentos de enviar sinal, de tratar o sinal, interfaces de rede onde você faz a conexão, terminadores, conectores. Enfim, tudo que está associado ao equipamento capaz de manter essa rede trocando informações. Camada de enlace faz o elo, a ligação do físico com o lógico. O lógico, camada de rede, então a terceira camada é a camada de rede. Essa camada de rede tem uma preocupação fundamental no endereçamento lógico. A camada física tem um endereçamento físico. Quem é que tem acesso a esse endereçamento físico? Na verdade, a camada que faz a ligação com a rede. Então fica na camada de enlace o conceito de endereçamento físico, a ligação entre os dois. Então camada de rede tem que encontrar caminho, tem um número lógico, tem um valor numérico. A gente normalmente vai tratar como referência IP. Então, na analogia da pilha de protocolo TCP/IP, o IP é uma representação de endereçamento na camada de rede. Essa camada de rede encontrou o caminho e ela transporta a informação. Só que essa informação que ela está transportando ainda está dentro de uma abstração apropriada somente para que a informação seja transportada. O que seria isso? Vamos imaginar o sistema de correios que faz a entrega. E vamos considerar que está entregando informação por envelope. Então, até a camada de rede, eu não tenho acesso à informação, eu tenho um envelope. Esse envelope tem o quê? Endereçamento. Eu preciso saber quem mandou e para onde ele vai. E eu tenho que cumprir e fazer essa entrega. Mas o que está necessariamente ali dentro, a informação em si, eu ainda não tenho. Eu vou precisar das camadas para cima para tratar esse conteúdo. Então a camada de rede, ela tem um papel fundamental porque ela é a ligação entre os diversos dispositivos físicos de padrões diferentes. Então eu consigo
A partir do momento que esse dispositivo tem a implementação desses protocolos com o tempo até a camada de rede, eu consigo fazer os trocar informações que identificam o equipamento e que ao mesmo tempo associa esse equipamento ao endereço lógico, e depois todo o processo que é tratado na camada de rede, que inclui encontrar o caminho, identificar os pontos lógicos, os endereçamentos lógicos, e uma série de tarefas também que ela vai executar para manter todo esse sistema funcionando. Um exemplo, os roteadores trocam informações entre si para se manterem funcionando. Como os roteadores utilizam algoritmos inteligentes, eles precisam encontrar falhas de caminho, detectar essas falhas e escolherem caminhos alternativos para garantir que a informação chegue do outro lado. Tudo isso contempla as três primeiras camadas. As três primeiras camadas têm que dar conta disso. Então, basicamente, o objetivo até a camada 3 é de levar a informação. Na pilha de protocolos do TCP/IP, digamos assim, um modelo paralelo ao OSI, porque ele foi criado antes do OSI, olha que interessante. O modelo TCP/IP foi criado na ocasião do desenvolvimento da internet, ou seja, antecessores na ARPANET, e o objetivo era criar um sistema capaz de suportar facilmente o transporte de dados, a conexão e desconexão de dispositivos. Ou seja, permitir que se ligasse dispositivos de forma mais fácil e eficiente. Então, daí que surgiu essa pilha de protocolos. O carro-chefe foi o protocolo IP. Mas esse protocolo IP não é simplesmente um protocolo. Por isso que a gente fala TCP/IP, uma pilha de protocolos que consegue trabalhar até a camada de redes. Então, na analogia, a camada de redes é aqui no modelo OSI, camada física, camada de enlace, camada de redes. Lá no TCP, você vai considerar simplesmente como até a camada de rede. O que mais que a gente tem? As outras camadas, né, falar em, ou vou falar nelas. Na verdade, nós vamos ver cada uma delas. Ah, estava lembrando todas para vocês, né? Em cima, então, nós temos a camada de transporte. A função da camada de transporte é ligar um programa a outro. Veja, a camada de rede, ela vai ligar os dispositivos e entregar os dados. A camada de transporte, ela já faz a conexão entre todo o sistema que transporta os dados e o sistema que processa os dados, podendo exigir que seja feita uma conexão ou não. Então, nós temos transporte de dados orientado à conexão e transporte de dados não orientados à conexão. Esta camada de transporte, basicamente, a gente trabalha com dois protocolos, que é o protocolo TCP e UDP. Mas existem recentes desenvolvimentos e alguns dispositivos já estão adotando novos protocolos. Alguns protocolos visam resolver os problemas que já existiam, né, que sempre existiram, entre o UDP, que é esse padrão, esse datagrama que não estabelece conexão, e o TCP, que tem um controle de conexão, ele faz conexão, transporta os dados e encerra a conexão. Como ambos têm alguns pontos falhos, existem iniciativas de desenvolver outros protocolos para substituir. Alguns protocolos são para tratar a questão do congestionamento. Outros protocolos são utilizados, por exemplo, para que você tenha uma continuidade dos dados, na transmissão dos dados, sem um custo muito grande de gerenciamento. Um dos protocolos também que vem sendo adotado, principalmente para comunicação de voz, é o real-time protocolo. Um protocolo para você transmitir dados em real-time. Muitos dos dispositivos ainda não adotam esse protocolo, mas esse protocolo também é da camada de transporte. Então,
Basicamente, a camada de transporte é responsável por fazer a ligação entre o programa que você usa e todo o sistema que transporta a informação até a camada de rede. Toda hora eu esqueço e adianto aqui. A camada que vem acima da camada de transporte, ela está associada principalmente em iniciar uma transmissão de dados. Então, a camada de sessão. Pessoal, sessão é bem tranquilo, porque é o seguinte. Toda vez que você vai consumir um serviço, na internet, por exemplo, você tem uma sessão. Você vai conectar no banco de dados, tem um momento de sessão. Essa sessão estabelece alguns critérios para que você se comunique com aquele sistema onde você está consumindo e regra como que essa sessão vai ser estabelecida. Para fazer uma analogia assim, bastante utilizada recentemente, quando você está acessando um site, você tem um momento de sessão. A sessão é aquele momento em que você inicia a transmissão de dados e depois você encerra essa transmissão de dados. Então, a camada de sessão, ela oferece serviços para as aplicações não terem que implementarem nos seus algoritmos esse processo de iniciar uma transmissão, principalmente enviar alguma coisa que está faltando, ou encerrar essa sessão. A camada de apresentação, que vem bem próxima da camada de aplicação, tem como principal preocupação padronizar e suportar a transmissão de padrões de dados, isso para o usuário. Então, o usuário quer transportar um arquivo JPG, ele quer transportar um AVI, ele quer transportar um texto, ele quer transportar essa camada de apresentação. Então, olha só que interessante a camada de apresentação. Lembra que eu falei do COBOL, onde você tinha que ir lá especificar que tipo de informação você vai gravar no banco de dados? E na época o programador colocava a data com 2 dígitos para o ano? Essa camada de apresentação, ela tem como objetivo intercambiar informações entre padrões diferentes. Exemplo, eu estou utilizando o Windows, eu tenho uma estação Windows, estou comunicando com uma estação Linux, e eu vou transportar um arquivo texto. Dentro do arquivo texto tem um código, um controle, tem uma informação para indicar o final de linha. Esse final de linha vai representar uma informação dentro da codificação ASCII no Windows e outra no Linux. Essa camada de apresentação, ela trata isso. Ela reconhece o sistema, porque ela está ligando diretamente à camada de aplicação, e ela tem condições de tratar essas diferenças. Então, a camada de apresentação visa padronizar as informações que estão sendo intercambiadas. E a camada de nível de consumidor, que seria a camada de aplicação, que não só está disponibilizada para o usuário final. Pessoal, é importante a gente falar que o usuário, nesse sentido aqui, não é tão somente o usuário que chega lá e utiliza uma interface do sistema. Esse usuário pode ser o programador. Quando o programador cria, por exemplo, no seu software lá em C#, você cria lá uma telinha para o usuário mandar e-mail. Quando ele está mandando e-mail, ele está consumindo uma cadeia de protocolos. Esses protocolos, essa disponibilidade, essa biblioteca que ele coloca lá no C#, ou em C, em C++, ou em Pascal, ou em diversas outras linguagens, é o conjunto de biblioteca que interpreta todas essas funcionalidades, os recursos que são disponibilizados nos sistemas onde essa biblioteca vai rodar, mas, em essência, contemplando o que tem na camada de aplicação. Então, a camada de aplicação, você tem os protocolos. HTTP, você quer desenvolver uma aplicação para trocar informação entre 2 computadores no formato HTML. Já tem um protocolo pronto. Já pensou se você quer trocar informação com o servidor? E toda vez que você vai criar essa aplicação, você tem que definir seu próprio padrão?
Então, esses protocolos da camada de aplicação, eles padronizam e simplificam o desenvolvimento de recursos nos computadores. Basicamente, essa é a preocupação fundamental para que as aplicações funcionem. Consequentemente, é a camada que tem mais protocolos. Ela tem uma chuva de protocolos e a cada tempo vão surgindo novos. Então, basicamente, são essas camadas. Então, aqui a gente vai colocar Application Header, são os dados do usuário, aquilo que o usuário quer transmitir. Aqui eu tenho Presentation Header, eu tenho aqui um PDU, ou seja, um conjunto de dados nativo desse protocolo. Vamos ver que a partir de agora eu tenho PDU até chegar na camada de enlace. Até na camada física eu também posso chamar de PDU, que é a minha sequência de bits que está sendo transmitida. E aí eu tenho o Session Header, ou seja, mais uma informação de sessão. Eu tenho Transport Header, depois eu tenho Network Header, depois eu tenho Link Header, que é a camada de enlace, e eu tenho a camada física que vai estabelecer essa ligação entre o enlace e a camada de rede, a camada física que transmite os bits. Vai juntando essa informação toda para o bit. É importante, então, a gente refletir sobre alguns conceitos que envolvem a comunicação de dados. Serviço. O que é um serviço? Conjunto primitivo de serviço, ou seja, de ações que uma camada presta a outra. Então, uma camada vive prestando serviço para outra. Ela simplesmente tem que pegar aquele dado que ela recebeu naquela PDU e realizar a sua tarefa. A sua tarefa pode ser, por exemplo, validar esse dado, realizar algum algoritmo de verificação e disponibilizar essa informação no local certo, aonde a outra camada vai conseguir aproveitar. Basicamente, essa é a definição do serviço. Bom, define as operações, então, que as camadas podem realizar. As camadas, então, têm serviços já pré-definidos para realizar. Já o protocolo é como a gente conversou no começo. O protocolo é um conjuntinho de regras para você comunicar com alguém igual a você. Então, quando a gente fala de serviço e não protocolo, é quando a informação está sendo trocada entre as camadas. Protocolo é uma camada com a mesma camada em outro sistema. Então, o exemplo que eu passo aqui para vocês é a camada de transporte. Eu estou enviando a informação utilizando um protocolo que não requer conexão. Qual que é o protocolo que não requer conexão? UDP. Esse protocolo, ele tem um padrão que a outra camada de transporte em outro computador vai entender. Então, ele tem essa missão de padronizar o serviço, né, entre sistemas diferentes, e não é entre camadas. Então, é quando já não é mais no mesmo computador. Ah, então quer dizer que sempre, a troca de informação vai ser entre um computador e outro computador. Não. Você pode ter no mesmo computador diversas instâncias de sistema. Em termos de hardware, o mesmo físico, lá você consegue colocar. Isso vai acontecer diversas vezes. O importante é deixar claro que os protocolos consomem uma sequência de camadas até que a informação fique disponível exatamente na mesma camada em outro sistema. Então, serviços e protocolos. Ao falar de serviço, prestação de serviço entre camadas. Ao falar de protocolo, estamos falando em outros sistemas. Agora sim, cada uma das camadas. A camada física, e nós vamos estudar a camada física, começamos já amanhã, nós vamos estudar sinais elétricos, nós vamos estudar a diferença entre transmissão digital, transmissão analógica,
codificação desses sinais. Como é que se codifica sinais? A gente pode buscar lá em alguns sistemas mais antigos, onde você tinha basicamente uma comunicação usando algum tipo de som, algum tipo de sinal, mas geralmente você conseguia fazer isso por som. Então, um exemplo é você utilizar o telégrafo. Pessoal, alguém já usou um telefone discar para alguém? Vocês já fizeram isso? Discar para alguém? Ou todo mundo aqui sempre utilizou telefone digital? Então, os telefones mais antigos, você discava mesmo. Pegava um disco e puxava. Você tinha que... Tem o mais antigo que... Não, aí é o seguinte. Quando você não tinha uma fonte de energia, você tinha uma manivela para gerar energia com dínamo. Então, esse é muito antigo. Não precisamos ir tão longe. Pessoal, os telefones mais antigos, se vocês forem... São Lourenço tem ali Soledade de Minas e tem um passeio turístico que você faz uma locomotiva. Eles mantêm essa locomotiva e funciona acho que duas vezes por semana, não tenho certeza recentemente. Mas você vai conhecer um pequeno museu de comunicação e eles vão te mostrar algumas coisas desse tipo. Esse telefone antigão, ele tinha uma pilha da Everett que era desse tamanho assim. Sem brincadeira, essa pila do telefone, os primeiros telefones que tiveram no Brasil. Esse telefone, ele basicamente, isso é importante a gente estudar, porque é mais fácil você basear em sistemas antigos, para à medida da evolução do sistema, você ir abstraindo a funcionalidade. Mas olha que interessante, vocês já ouviram dizer que antigamente a telefonista era responsável por fazer a ligação? Então, o que era essa telefonista? Vou fazer um desenho bem bobo aqui, mas seria mais ou menos o seguinte. Essa aqui é a casa do prefeito, tá? E aí tinha também a casa do delegado de polícia. A outra é do coronel. E a outra casa é de um industrial lá que começou a produzir em série. E aí esses sistemas, esse grande telefone ligado com fio, chegava numa central. Beleza. Chegando nessa central, basicamente, o prefeito queria conversar com o coronel. Então ele pegava o telefone, tirava do gancho lá, o microfone, era tudo separado, né? E quando ele tirava esse equipamento, utilizando, a partir dos sinais, a gente vai estudar depois, mas com o conceito de uma onda transportando informação, sintetizando de forma rápida, se você falasse as ondas do som, propaga uma onda sonora. Essa onda ia passar por um dispositivo muito sensível do seu telefone. Esse dispositivo ia vibrar e transmitir essas vibrações pelo fio. Essas vibrações iam chegar numa central, onde teria um dispositivo também muito sensível, que ia acionar uma luz, uma iluminação, quase como uma faísca na época. Você não tinha tecnologia de LED. Então, quando o prefeito pegava esse equipamento, aquele pouquinho de energia da bateria, ou seja, um sistema sofisticado para ela, ia enviar sinais com base no som produzido. E esse som, na hora que você tira o equipamento, você já faz um movimento, um barulho, e ele já enviava esse sinal para cá. Uma luzinha acendia e já tinha uma pessoa, tá, responsável por fazer a ligação. E ela tinha que pegar esse dispositivo, ouvir, e aí ela ouvia a voz do prefeito.
prefeito já liga para ela e fala assim, ó, bom dia, senhora, eu quero falar com... Nesse caso, eu falei aqui que era com o coronel, né? Dependendo da situação, eu quero, quer falar com o coronel? Quero pegar... Olhava na lista e tava escrito ali, ó, coronel, tinha um número. Quero fazer uma ligação física ali, pegava um fio. Tô falando aqui, por uma exagerada, mas faz um fio que liga aqui, ó. Uma ligação de circuito. A partir desse momento, ela fez uma ligação e fechou-se uma comunicação privada entre o prefeito e o coronel. Esse dispositivo, extremamente sofisticado, quando ele vai fazer essa ligação aqui, já enviava um sinal para cá e aí emitia-se um som. Vocês já sabem qual que é o som nativo aí do telefone. Aí a empregada do coronel atendia, só um minutinho que eu chamar o coronel, e o coronel começava a trocar comunicação com o prefeito. Por isso que eu falei para vocês lá usar a gatinha com o vizinho e fazer o vivão. Físico, lógico, aliás, um dispositivo físico que você tinha que conectar. Hoje, se você for fazer uma analogia com a internet, existe um emaranhado de troca de informações, mas você não tem que ligar esses circuitos em modo exclusivo. Então nós vamos, ao longo do estudo da camada física, identificar estes elementos, os elementos que compõem as conexões entre os sistemas. Não vamos estudar todos, vamos estudar alguns. Também os meios, que são os cabos, quando é que esses cabos são utilizados, qual que é a distância máxima que esses cabos podem ter. Vamos também entender que esses dispositivos são desenvolvidos para se comunicarem especificamente com outros dispositivos. Então vocês vão saber, por exemplo, qual é o papel de determinada interface, de determinada porta em um roteador, em um modem. E a partir desses padrões, vocês já vão identificar quais serão os sistemas suportados por aquele dispositivo. Também vão estudar, vão descobrir a partir, né, desse estudo da camada física, quais são as fraquezas e as vantagens de cada um deles. Por que que determinado, né, meio não pode ser utilizado se tiver muito calor, se tiver muito ruído, se for muito distante? Enfim, esse é o objetivo do estudo da camada de rede. Então a gente vai estudar sinais, a gente vai estudar algumas regras associadas à frequência, a gente também vai estudar padrões de codificação. Padrões de codificação seria mais ou menos o seguinte: a gente pode estabelecer aqui entre nós uma codificação. Uma codificação poderia dizer o seguinte: eu venho aqui e marco um x, você sabe que eu vou fazer a chamada. Eu não preciso falar para você, já fizemos uma convenção antes, eu não preciso falar para vocês que vão fazer a chamada. Coloca um x para vocês falarem, olha, vai fazer a chamada. Eu poderia também ter um símbolo aqui de interrogação, vocês saberiam que teve uma atividade, vocês vão responder uma prova, um questionário. Então, este padrão que se estabelece para você comunicar também pode ser definido de formas diferentes, dependendo dos meios que você utiliza, para transportar a informação, ou seja, para representar os bits. Isso quer dizer o seguinte: em um determinado meio, eu posso enviar um sinal elétrico. Se esse sinal elétrico for muito forte, significa que o número 1 foi enviado. Se esse sinal elétrico for muito fraco, significa zero. E a partir daí eu tenho uma codificação. Então, energia, 1, pouca energia, zero. Será que isso tem um problema? A gente consegue identificar um problema já de imediato. Se eu quiser comunicar com um sistema que está muito longe, eu vou dar aqui vou fazer um desenho para vocês verem o que seria isso. Vamos imaginar então, quando o sinal é forte na origem, é onde eu gerei o sinal, a hora que eu gero essa onda de sinal, ele vai lá em cima. Eu gerei aqui o sinal. Esse sinal está sendo transportado em um meio. Depois de 1 quilômetro,
esse sinal é desse tamanho, e que eu vou perdendo. Isso tudo a gente vai estudar nessa camada física. E aí eu criei o seguinte padrão: olha, se o sinal chegar até essa altura aqui, ele representa o número 1. No entanto, se o sinal chegar só até aqui, ele representa 0. E se o sinal não chegar até aqui, é porque não houve sinal, eu perdi a comunicação. Olha só o que eu já tenho de problema. Então, quer dizer, se eu tiver muita energia na comunicação, na origem, mas o meio vai perdendo, no final eu não sei mais se é porque está muito longe, se é porque eu estou recebendo só 0. Se eu receber uma sequência muito grande de zeros, não significa nada em binário. Se eu for transformar isso em um valor qualquer, não significa nada. Eu vou trabalhar com um padrão de 8 bits. Então, estas codificações nós vamos estudar. Algumas delas, como por exemplo, a codificação Manchester, utilizada nas redes Ethernet, nós vamos ver como funciona. Então, primeiro nós vamos ter que entender como que funcionam as ondas, qual é a diferença entre uma transmissão de dados analógica e digital, para sermos capazes de observar um padrão a partir de um gráfico e entender essa codificação é a codificação X, essa codificação é a codificação Y. Esta codificação é comum no determinado meio, essa outra codificação é outro meio. Por que será que tem isso? Gente, quando você coloca um cabo qualquer no dispositivo e o dispositivo é capaz de reconhecer o padrão de comunicação, ele simplesmente está decodificando isso. Com base na sequência de sinais que ele recebeu, ele consegue identificar qual é o meio que está transmitindo, qual é o padrão que foi adotado. Então, esse é um recurso que torna os dispositivos de comunicação mais inteligentes. Então, a gente já tem agora uma visão aqui do que tem na camada física. Então, a camada física transmite bits, sinais, especificações, né? Os fabricantes das placas precisam seguir as recomendações da camada física. Então, nós temos características mecânicas, elétricas, funcionais e procedurais, procedimentos, sequências. O que significa uma sequência de bits? Pode ser, por exemplo, que aquela sequência de bits não é a informação, mas é o controle da informação. Exemplo, para informar que houve uma falha. A camada física, ela faz algumas coisas. Dentre elas, começa a comunicação e encerra a comunicação. Resumindo, lembra que eu fiz o desenho do telefone, do coronel, do prefeito? A camada física é a telefonista. Ela tem por função nativa ligar, estabelecer essa comunicação. Transferência de dados, é óbvio, a camada física é que envia os sinais usando a codificação correta para que do outro lado chegue a informação. O que é mais interessante da camada física, gente, é o seguinte: se não tivessem sido desenvolvidos os diversos padrões e dispositivos capazes de interpretar as codificações, vocês não iam conseguir facilmente consumir a internet. Por quê? Tem gente ligada à internet via rede sem fio, outro está ligando, utilizando a telefonia analógica, sistemas analógicos, e outros estão conectando a internet utilizando sistemas digitais. Graças a esta capacidade dos equipamentos de reconhecer esses diversos padrões na camada física, você liga todos eles e transmite a informação. Na camada física a gente vê também alguns padrões do nível físico, as conexões. RS-232, alguém já ouviu falar? Onde é que utiliza? É a porta serial. Porta serial. Então, os dispositivos de automação comercial e até mesmo automação industrial utilizam esta porta para enviar dados em série, serial. Existem impressoras que têm impressão em modo paralelo. Um diz o seguinte: serial eu mando um bit atrás do outro. Paralelo, eu mando os 8 bits ou vários conjuntos de 8 bits de uma vez só. Seria o 4 e o 5?
É, pode ser, mas aí o que, que vai depender necessariamente? Se eu estiver mandando, é a mesma coisa que você dizer o seguinte, olha, eu vou mandar uma informação daqui a Noemens, tá? Acho que Noemens é dá 15 quilômetros, acho que está uma boa referência. Vou mandar uma informação em Noemens usando 8 corredores, 8 pessoas acostumadas a correr. Cada um vai levar um bit. E aí, corra o máximo que vocês puderem, porque eu estou precisando mandar a letra A. Aí você codifica, cada um vai levar um bit, cada um vai... Por exemplo, quem for de boné azul, 0, quem for de boné vermelho é 1, põe todo mundo para correr. Se chegar lá, coloca todo mundo em ordem e vê. Qual que é o problema que você tem quando você manda diversas pessoas no local, dizem para correr o máximo possível, o que, que você vai ter como desafio do outro lado? Uns vão chegar primeiro do que os outros. Então você vai ter que aguardar, você vai ter que programar o timing de uma forma muito eficiente. Porque se você mandar, por exemplo, olha só a interessante essa analogia. Eu selecionei 8 corredores para ir daqui o Emendes levar uma sequência de bits. Então tem o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7 e o 8. Eu estou mandando a codificação que seria o bit 0, bit 1, bit 1, bit 0, bit 1, bit 0, bit 1 e 1. Depois vocês me falam aqui qual que é o decimal correspondente. Aí mandei todo mundo às 10 horas. E eu programei o seguinte, olha, esses corredores aqui, o mais lento deles era 15 minutos para chegar. Aliás, aqui vai menos não dá. 40 minutos para chegar. Então quer dizer que 10h40 eles vão chegar lá com a informação. Aí eu vou ter, teoricamente, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1 e 1. Só que aconteceu o seguinte, quando passou-se 5 minutos, eu mandei outro grupo de pessoas. E aí esse sujeito aqui, ele atrasou. E o sujeito que vinha atrás dele chegou na frente. Tá aí o problema já. Entendeu? A comunicação paralela tem esse problema. Você nunca vai ter comunicação paralela com dispositivos muito distantes, só para comunicações próximas. Então, entendendo esse processo de comunicação, você já percebe que alguém fala para você, ah, estou fazendo uma conexão paralela daqui lá no outro prédio. Não vai funcionar. Como é que você vai fazer esses bits chegar ao mesmo tempo lá? Um desses cabos pode ter mais massa do que o outro, consumir mais energia e atrasar o tempo de chegada. E você não vai conseguir fazer a sincronização. O que é a sincronização? Organizar esses caras para que eles cheguem em um determinado tempo e você consiga identificar todos. Se você teve uma perda de sincronização, você fala para ele, manda de novo. Porque o que você mandou não é possível de entender. Então, basicamente é isso. Tem muitos para comunicar roteadores, né? Camada de enlace. Então, a gente já viu que ela liga a camada física com a camada de rede. Ela é que faz a conexão e ela é que encerra a conexão. Só lembra que você tem a conexão do circuito. O circuito que a telefonista ligou para o prefeito falar com o coronel da cidade. Isso é uma ligação física. Eu tenho também um momento em que a ligação ela está na conversa. Vou imaginar então que o prefeito falou assim para o coronel, oh, até mais coronel. E aí, o coronel vai colocar o telefone no gancho para receber um sinal. Esse sinal para dizer, olha, a comunicação encerrou. Então, embora tenha encerrado fisicamente, parou a transmissão do sinal, existe aí uma questão importante de comunicar as outras camadas, dizendo, olha, parou o circuito aqui, fechou, essa comunicação encerrou. Então, ela tem também esse papel de fazer a ligação da comunicação lógica. Splitting de conexão. Olha, você pode fazer, por exemplo, uma conexão utilizando vários enlaces. É a mesma coisa de vocês fazerem download utilizando diversos servidores. Você tem um link só de internet, você só tem uma conexão sem fio. E você está conectado a diversos servidores que estão enviando o arquivo para você.
Então, de certa forma, você está utilizando aquele meio de link para transportar diversas conexões. E aí você tem uma questão na camada de enlace que ela não trata um bit, ela trata sempre frames, conjuntos de bits. Então ela tem que fazer essa montagem desse frame, que é o caso, por exemplo, da rede Ethernet. Ela vai trocar frames. Então essa camada é responsável por montar esses frames, enviar e receber esses frames do outro lado. Controle de fluxo, que é basicamente mais ou menos o seguinte: o fluxo está fora do padrão. Um dispositivo envia os dados muito rápido e o outro não tem capacidade de ler tão rápido. Então essa camada tem a missão de estabelecer um tempo, um acordo, para que a transmissão ocorra, né, sem prejudicar um dos pontos da comunicação. O enlace seria quando são formados os pacotes? Na verdade, o enlace, a camada de enlace, é quando você tem um pacote para ser transportado e ele é como se fosse quebrado em diversos bits, mas não um só, em diversos, e entregue para a camada física, para a camada física ver como que ela vai entregar. A camada física geralmente vai mandar em sequência esses bits, então ela vai tratar bit, e a camada de enlace sempre trata um conjunto de bits, um quadro, um monte de bits juntos. Junto com esses bits, existe uma questão interessante da camada de enlace: o bit de controle de erro. Exemplo, eu quero mandar a letra A. E a letra A, suponhamos, é muito parecida com a sequência de bits da letra B. Eu posso mandar A e no outro lado interpretar como B. Então eu coloco um bit no meio para ser verificado quando chegar no destino. Se não coincidir com o bit de verificação, o sistema fala: isso não pode ser A. Porque se fosse A, esse bit teria que ser outro. E aí elimina a confusão de um frame, a confusão de uma sequência de bits que não pode ser interpretada ou poderia ser confundida com outra. Esse é basicamente o fluxo confundido. Controle de acesso gerencia o acesso ao meio. Gente, a questão de acesso ao meio, naquele vídeo vocês viram que os pacotes iam caindo num canal de transmissão, e aí houve um momento do vídeo que disse assim: alguns pacotes podem não chegar ao seu destino. Pode acontecer algum acidente. O pacote bateu no outro e explodiu, desapareceu.